de um ladrão de refrigerantes que pensa estar em um filme de ação, para uma jovem que alimenta flamingos em uma praia, aqui estão 10 coisas incomuns e bizarras que foram pegas na câmera. Existe o Homem-Aranha, que todos conhecem, é claro, mas há também o Homem-Cobra. Quer ver como ele se parece? Então confira. Este homem foi pego por câmeras de vigilância em um posto de gasolina, provavelmente tarde da noite, tentando roubar algumas garrafas de refrigerante. Vejam ele passar de um freezer para o outro, rastejando como uma cobra. Aqui ele rasteja atrás de um dos frigoríficos, que abre muito lentamente e salta para fora. Ele consegue roubar uma garrafa e uma lata antes de fugir. Este ladrão é definitivamente um especialista na área. Mas espere, o que o levou a fazer todo esse ato de missão impossível? Por que se dar a todo esse trabalho por uma simples lata e uma pequena garrafa de refrigerante? Na minha opinião, este homem devia ter muita sede, mas provavelmente não tinha dinheiro no bolso para comprar uma boa bebida gelada. Mas ele realmente deve ter pensado que estava em um filme de ação. Ou melhor ainda, em Fort Boyard. Você realmente tem que ser desprovido de bom senso para fazer o que este homem fez em um moinho de algodão. Ele estava silenciosamente esvaziando sua carga de pequenas bolas brancas no armazém. Nada de anormal no momento, pode-se dizer. Mas o que aconteceu? Bem, um dos fardos estava tão apertado que nosso amigo achou difícil desatar o nó. Finalmente, porém, ele teve uma grande ideia. Você sabe o que ele fez? Ele tirou um isqueiro de seu bolso e o acendeu para cortar o nó no feixe. Bem, poderia ter sido uma ideia maravilhosa se este homem não tivesse esquecido que estava em um armazém de algodão, no meio de materiais inflamáveis. E o resultado dessa tolice não demorou muito para chegar. A pequena bola de algodão que agora ele segurava em suas mãos rapidamente pegou fogo, e em questão de segundos, toda a carga de algodão foi engolida pelas chamas. O fogo se espalhou tão rapidamente que os trabalhadores que lá estavam entraram em pânico. Alguns deles deram o melhor de si para apagar o fogo, mas em vão. Eles ficaram impotentes diante da extensão dos danos, vendo todas as bolinhas brancas ficarem pretas. Quanto ao nosso amigo, bem, olhe para ele correndo para escapar do fogo. Espero que ele pelo menos tenha aprendido a sua lição. E aliás, se você estiver gostando desse vídeo, então não se esqueça de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações e não perder nenhum de nossos próximos vídeos. Vamos continuar. Este homem pode não ter esperado o que ia acontecer quando ele chutou um pilar de pedra sobre o rio. Confira esta cena incomum que ocorreu numa ponte em Linfen, uma cidade no norte da China. As grades caíram uma após a outra como dominós antes do olhar atônito do jovem. Após os primeiros segundos de choque, ele preferiu ir embora com seu amigo como se nada tivesse acontecido. Enquanto isso, os 215 pilares, ligados por correntes metálicas, continuaram a cair um após o outro no rio ao longo da barragem, a uma distância de cerca de 700 metros. Mas o que fez este homem fazer isso? De acordo com algumas fontes, o homem, aparentemente um turista, queria se filmar e depois publicar seu vídeo no Douyin, a versão chinesa do TikTok. Bem, podemos dizer que seu vídeo, filmado por câmeras de vigilância, foi um sucesso, mas ele claramente não o fez de má fé, e para mostrar que tinha uma boa consciência, ele até se entregou à polícia. Para ser um trotador, é preciso ter imaginação, mas às vezes essa imaginação supera a razão. E nos perguntamos como algumas pessoas podem ser tão ousadas a ponto de pregar partidas como a que você está prestes a ver. Ao passar por uma cabine de karaokê ocupada por uma jovem mulher, este jovem teve a ideia de descarregar seus vapores na cabine. Você consegue imaginar ver alguém aparecer do nada para fazer isso com você, enquanto você se concentra na letra de sua canção favorita? Este jovem não tem falta de coragem. Não só soltou sua flatulência, mas também segurou firmemente a porta da cabine, bloqueando a pobre garota no meio de seus maus cheiros e forçando-a a segurar o nariz com a mão. Nojento. Quantos de nós já tiveram o susto de nossas vidas quando um animal assustador aparece diante de nossos olhos? Qualquer desculpa é boa para gritar, mas é ainda mais engraçada quando é capturada pela câmera. Veja, por exemplo, a reação desta senhora que teve a má surpresa de ver um morcego entrando em sua casa. Ou olha para este outro que vem cara a cara com um guaxinim. Thank you.
Parece que o animalzinho também estava muito assustado. Você conhece pessoas em seu círculo que já experimentaram a mesma coisa? Sinta-se livre para compartilhar este vídeo com eles. Afinal, é melhor rir sobre isso, certo? Que tal uma pequena pausa antes de vermos algumas filmagens mais incomuns? Porque agora é hora da tão esperada pergunta do dia. Qual desses países anunciou que quer usar a tecnologia de reconhecimento de emoções em seus cidadãos? Opção A, China. Opção B, Japão. Opção C, Coreia do Norte. Pense cuidadosamente. Escolha a opção que você acha correta e espere até o final deste vídeo para ver se você respondeu corretamente. E agora, vamos continuar. Se fala com frequência que a roda gira, que o mal volta para aqueles que o fazem, ou que aquele que ri por último ri melhor, e assim por diante. Em resumo, há tantos outros provérbios e citações que significam a mesma coisa. Aquele que causa dano aos outros, por sua vez, terá problemas. E é verdade. Aqui está um bom exemplo que o prova. Veja como este pedestre se comporta em relação ao motorista que acaba de parar em um sinal vermelho. Este homem não hesita em dizer ao motorista para parar e lembrá-lo de seu dever de deixar os pedestres atravessarem a rua. Mas então, o que há de errado com o senhor? Esse motorista tem noção do seu dever e parou para deixar atravessar a rua com o seu cachorro. Ou não parou? Em primeiro lugar, pode-se pensar que este homem é naturalmente irado, rabugento, mesmo insuportável também. Mas na realidade, este homem excedeu seus limites desde que se permitiu mostrar um dedo de honra na direção do motorista. Que insulto! Decididamente orgulhoso de seu gesto, o homem rude continuou olhando para o motorista enquanto caminhava. Quando de repente, bum! Nosso amigo bateu com a testa contra o poste. Sim, agora ele pode rir em voz alta, assim como este motorista. Além disso, a reação deste último não agradou em nada ao nosso amigo, que, sem dúvida, humilhado, ainda fez um último gesto ao aproximar-se dele e levantar um punho ameaçador, como se este gesto pudesse confortá-lo. Em todo caso, ele mereceu. Você ainda tá com orgulho de seu dedo mindinho, caro senhor? Agora, vamos esquecer os gestos rudes e passar para algo mais belo e elegante. Prepare-se para ver uma sequência que o deixará sem palavras. Você está pronto? Veja! Uau, que grande diferença! Que graça! Esta jovem de saltos altos, carregando seu bebê em um braço e segurando um carrinho de bebê em uma mão, é realmente incrível, não é mesmo? Ela conseguiu fechar o porta-malas de seu carro em um movimento esplêndido, e até conseguiu apertar o botão de fechar com um calcanhar. Você consegue imaginar quantas pessoas seriam capazes de fazer isso? Muito poucas. E para isso você tem que ter a cintura fina e a flexibilidade desta jovem mãe. A propósito, você sabe quem é ela? Se você ainda não a reconheceu, esta jovem é nada mais, nada menos que uma moça de fitness russa e influenciadora Anna Kanyuk. Anna, que já é uma estrela no Instagram, é conhecido por sua incrível flexibilidade que fascina muitos. Com a sua cintura muito fina e pernas longas e esbeltas, a jovem é realmente e incrivelmente flexível. Mas a cereja no bolo tem sido este vídeo de arrebentar a mente que tomou as mídias sociais pela tempestade. É verdade que algumas pessoas vão querer fazer como Anna e treinar duro para fechar o porta-malas de seu carro desta maneira. Não é fácil fazer o mesmo quando você não tem as pernas de Anna Kanyuk. Aqui está um vídeo que lhe dará arrepios. Isso aconteceu na cidade de Beihai, China. Uma calçada havia caído de repente, deixando um enorme abismo no meio da estrada. Alguns segundos depois, um motociclista, que chegava, caiu nesse abismo, mergulhando de cabeça no buraco gigantesco. O homem, provavelmente distraído por seu telefone, não tinha visto o espetáculo horrível, e por isso não teve tempo de frear ou evitar um enorme buraco. Olha que acidente horrível. Mas sabe de uma coisa? Aquele homem teve muita sorte, porque, felizmente, ele só escapou com alguns arranhões. Na verdade, ele saiu daquele buraco sozinho. Ora, ora, ora. Alimentar os animais é uma das coisas mais belas da vida. E que coisa! Já vimos muitas vezes pessoas serem tão generosas com nossos amigos animais e alimentarem gatos, cães filhotes, tartarugas e até mesmo os animais selvagens. Mas você já alimentou animais exóticos, como flamingos, por exemplo, em um lugar paradisíaco? Imagine um desses belos pássaros comendo diretamente de sua mão. Você não consegue imaginar? Será que esses flamingos iam ser muito tímidos para chegar perto de você e se você se aproximassem deles, eles iam acabar voando longe? Bem, você está errado. A prova está neste vídeo que foi toda a fúria de alguns anos atrás.
Olha que gracinha. E pronto, foram 10 momentos estranhos e inusitados capturados pelas câmeras. Quais deles o divertiram, o fascinaram ou fizeram rir mais? Deixe-nos sua resposta nos comentários. E se você souber de qualquer outro momento engraçado capturado pelas câmeras de vigilância, sinta-se à vontade para nos avisar. E finalmente, aqui está a resposta para a pergunta do dia. O país que queria ir além do reconhecimento facial e usar o reconhecimento das emoções é a China, é claro. Espero que muitos de vocês tenham escolhido a opção A.